Tá tudo só? Vamos abrir o presente que minha mãe. Nossa, é muito grande. Ai, isso ela já sabia. Eu posso abrir de negócio? Pode. Aí você vai montar as divisórias como você quiser, que vem dentro, tá vendo? Aí tem que só ver, filha, peraí. Porque eu acho que nesse... Não rasga. Porque eu acho que nesse negócio tem os jeitos que dá pra montar. Quer ver? Vira do outro lado. Vira de... É... Deixa eu dar uma olhada daqui. Deixa eu ver. Peraí. É, ó. Tem as formas como dá pra montar. Eu não sei se é bom rasgar isso. Ou não. Sei lá. Mas você quer abrir? Cadê a tesoura? Aqui, tá aqui. Eu corto assim, né? É, nos... cuidado pra não rasgar o... Ai. Não, mas aqui tudo bem, porque aqui é só um negócio azul. Filma azul?